Juristas Júlio Crispim afirma perde mandato para deputado, Anesan Moço viola princípio democracia. Jurista Júlio Crispim Ateten, mas que regimento o Parlamento Nacional define quando vai perder mandato para deputado Sira, vai ter jurista de legislação hirak ne, viola princípio democracia. Tamo bem hira representante povo, ne bem mak la cumpri dever, povo no partido mak fo sanção, tamo deputado hirak ne, representa povo no candidato li husi partido político. Deputado ne bem representa povo, sem nia la cumpri dever constitucional ou dever legal e a Parlamento Nacional. Então, o povo maka sanciona partido né, deputado né, onde partido. Mesmo que ia lei regimento do Parlamento Nacional bele qual é com a vaida né, mas bem, tem que conjugar de dia com o princípio da democracia. Também o princípio da democracia né, órgão da soberania do Estado, né, exerce nenhum poder dentro do mandato e mandato, né, durante Tinan Lima. Agora, povo foi partido, né, e partido, né, apresenta nenhum candidato Sira, mas Parlamento Nacional, né, apresenta Bahia, liu-se eleição, ato povo vele hili deputado Sira, né, ou hili nenhum representante nuda deputado e liu-se partido, né, bem, mas Sira cara. Também, né, atu halo agora ia regimento do Parlamento Nacional bele qualia com a situação né, mas bem do ponto de vista legal né e tabela de hankata dia norma regimental da nene viola ela princípio da democracia, princípio da democracia né sira né mai nene mai por eleição e povo mak eleito sira mai ia Parlamento Nacional li usa serne partido. Se ma bele sanciona sira ne serne partido ma bele sanciona. Se sira la cumpre dever constitucional ia Parlamento, dever legal ia Parlamento Nacional, haruka ba serne partido. Kusu responsabilidade ba serne partido, atu bele be sanciona sira ka, atu suspensa de sira ka, atu haruka fale be deputado, troca deputado ka iranene kompetensia partido ninian. Jurista ne sugere precisa halo revisão balai sira nebe viola prinsipiu demokrasia tui regimento Parlamento Nasional artigo itu. Hateten, deputado sira bele lakon mandatu bang hira latama dala lima tui tirmalu. Ia sesaun plenaria ou encontro komisau nomos dala salura sen lima latama sen justifikasaun. Parlamento Nasional hau prosesa perde mandatu ba deputado SNRT, une foi ngalais ne deputado bangkara SNRT nang salun resinen apresenta una carta justifikasaun ba meja Parlamento Nasional. Adertus Jimenez, Jemeru Santos, GMN.